says that love is blind. Still we're often told, seek and you shall find. So I'm gonna search a certain boy I had. O doutor, que para mim passou a ser o Tozé ao fim de algum tempo de convívio musical e pessoal, é um amigo com quem eu agora não estou já há algum tempo, raios parta o Covid e a pandemia, mas eu muito antes de entrar para a escola do Watt já ouvia falar no doutor e via-o tocar nas jams do Watt. O Tozé fez comigo uma série de concertos, convidou-me para uma série de concertos e acabámos por criar uma relação de amizade. Com ele não é difícil, porque não, é um homem com muitas histórias para contar, é um coração gigante e eu acho que, se tivesse que o definir, eu acho que ele é um bocadinho um homem da Renascença, porque é um homem com um conhecimento profundo de uma série de coisas. Não só ele é especial na medicina, como é especial na música e como escreveu, é um escritor maravilhoso. O Tozé ofereceu-me, aqui há 2 ou 3 anos, uma biografia do Tycho Brahe, que era um astrónomo. E é uma coisa inusitada, ninguém conhece este personagem. O Tozé descobriu e descobriu a sua importância histórica no que diz respeito à astronomia e escreveu uma biografia do Tycho Brahe. E é contada como uma história, como se fosse ficção quase, e isto só para dizer que ele é um homem de facto surpreendente em todas as coisas que se decide fazer, que assume fazer. E é um homem que percebe imenso de jazz e da vida. E o jazz e a vida, na verdade, são uma e a mesma coisa. Toca piano como ninguém. É um homem que, apesar de, como ele diz, não ler, ele escreveu sobre harmonia no jazz, escreveu sobre música. Os voicings do que o Tozé faz são lindos. É um homem com uma noção de tempo, da música. É um homem que sabe muito do jazz. Eu não tenho a certeza de qual foi o primeiro concerto que fiz com o Tozé. Não sei se foi um concerto na Ordem dos Médicos, com o Bernardo Moreira, com o João Moreira. Não tenho a certeza, mas sei que no Watt fiz uma série de concertos com ele e às vezes ele... E os concertos com o Tozé são sempre momentos especiais, não só musicalmente, porque ele toca muito bem, tem muito bom gosto a tocar, conhece imenso de jazz e de harmonia e escolhe muito bem, tem muito bom gosto a escolher os temas. Mostrou-me imensos temas que eu não conhecia. Aliás, gravei com ele um tema que se chama Something Cool, no disco dele nos Doctetos. E conta sempre uma história, e ele sabe muitas histórias do jazz, histórias curiosas que ele faz questão de contar quando toca e que fazem parte do espetáculo. É um homem que percebe imenso de comunicação, é um grande comunicador e acho que todos os músicos de jazz, ele é uma referência não só por ser a pessoa incrível que é, por ser o homem encantador e cheio de vida e de curiosidade. Acho que é um homem de facto muito, muito curioso, o Tozé não perdeu essa curiosidade ao longo da vida e por isso é que é... Nunca ouvi o Tozé dizer, em relação à música ou em relação a outra coisa qualquer, que no seu tempo é que era bom. Eu acho que isso é um bocadinho... Ele está sempre curioso, sempre grato por poder estar a viver um momento presente e por poder ele próprio aprender com os outros. E isso na música tem uma importância, acho que tem uma importância extrema. Ele mostrou-me imensas cantoras que eu desconhecia, mostrou-me imensa música e aprendi muito com ele, musicalmente e pessoalmente. Olá Tozé, muitos parabéns, muitas saudades, muitos anos de vida, espero que possamos estar juntos em breve, de preferência em cima de um palco, que acho que é aquilo de que sentimos todos mais falta e tenho a certeza que no seu caso também. Muitos beijinhos.